Olá, gente, tudo bom? Aqui nós estamos para uma nova monitoria. E agora eu vou falar sobre o ponto 9, mais especificamente a parte que fala sobre território. E ele define território como: o território passa a ser entendido como a área geográfica sobre a qual o Estado exerce seu domínio. E essa citação eu tirei lá do livro dele, de curso de Direito Internacional Público. E o que acontece? O território é, na concepção contemporânea de direito, vai ser a parte terrestre do Estado em si. Onde vai ter uma população e também pode ser tipo rios, alguns mares. A parte aérea, a parte aquática. Como eu falei para vocês, o domínio do Estado pode ser terrestre, aquático e aéreo. Onde o Estado vai exercer sua jurisdição, ou seja, sua soberania. Esse território, ele pode ser contínuo, como por exemplo, o México. E o que seria contínuo? Ele é formado apenas por uma porção de terra, sem solução de continuidade. Não vai ter um território, por exemplo, uma ilha que pertence ao México e é fora, não está conectada ao território mexicano. Tipo, a parte majoritária do território mexicano. Ao contrário da Grã-Bretanha, que aí vai ser um território descontínuo. Já que a Grã-Bretanha apresenta prolongamentos isolados sobre a quais o Estado vai exercer soberania. O Reino Unido, ele não é formado apenas pela Inglaterra, a Escócia, a Irlanda do Norte e o País de Gales. E eles são separados, inclusive, há uma parte além mar, o que leva a ser um território descontínuo. E são também mais estados que fazem parte desse grande estado. Vamos lá. Para a delimitação do território, vão haver duas opções: uma decisão arbitral ou judiciária, ou um tratado bilateral, para definir de quem é o território e a quem pertence domínio sobre aquela parte geográfica. E para delimitar os territórios, vão haver limites e fronteiras. A gente conhece muitas fronteiras, a gente sempre fala muito sobre fronteiras. Tipo, abertura de fronteiras, fechamento de fronteiras. Inclusive agora, nesse atual estado de pandemia, né? A gente vê muitos países estão fechando suas fronteiras, enfim. E os limites, o que seriam os limites? São linhas divisórias ou separação de retas, curvas ou sinuosas. E as fronteiras vão ser zonas espaciais ou geográficas. As fronteiras são consideradas mais naturais, de condições naturais, do que os limites. Os limites são delimitados lá, bonitinho. Vão lá, há uma demarcação que alguém for fazer para o Estado, né? Uma instituição, enfim, alguém do Estado vai delimitar ali. Só que nessas fronteiras, que são naturais, há os chamados limítrofes. E esses limítrofes, enfim. Podem ser artificiais, como os paralelos e os meridianos. Daquele mapa bonitinho, sabe? Que a gente vê. E os naturais são rios e cordilheiras. E falando em rios e cordilheiras, as cordilheiras são consideradas a linha das colmeiras, ou seja, o ponto mais alto de alguma montanha, por exemplo. E quando a gente trata do rio, o rio ele pode ser navegável e não navegável. Tratando-se do não navegável, o rio pode inteiro pertencer a um estado ou pertencer a dois. E como é que vai fazer essa divisão? Vai ser por meio de equidistância, ou seja, dividir meio a meio para ambos os estados. Como exemplo, o Brasil e a Bolívia, que tem o rio. Esqueci o nome do rio agora. O rio Guaporé, Marmoré e Madeira. E quando vai ser tratado de rios
navegáveis vai utilizar pela questão Tauvec, que é uma linha maior de profundidade. Ou seja, vão lá medir onde é que é o ponto de maior profundidade e dividir para ambos, que pode não ser o meio, o ponto, a linha maior de profundidade. Pode ser só um pouquinho mais para lá. Então, vai dividir para ambos os estados. Ok. E aqui nós temos modelos de aquisição e perda de território. Primeiro, temos a terra nullius, que seria considerada terra de ninguém em latim. E seria mais comum uma descoberta. É, não há outro estado soberano e que possui domínio sobre aquele território. Pode ter gente, obviamente, né, e como a maioria dos casos que a gente conhece de descoberta, né, do descobrimento do Brasil, tinha gente aqui, gente, mas não tinha domínio do estado pela questão toda jurídica e blá blá. E um exemplo disso seria a Austrália. Então, quando a Galileia chegou lá, tinha os aborígenes, os chamados aborígenes, mas eles não possuíam domínio legal sobre aquela terra. Então, a galera foi lá e, enfim, fez como se fosse deles. Temos a terra derelicta, que seria a terra abandonada. Outro estado descobriu, mas acabou abandonando por um tempo. E aí, vai uma galera lá, outra galera lá, pra possuir domínio, ter domínio sobre aquele território. Um exemplo disso são as Ilhas Maldivas, que até hoje tem um pouquinho de confusão, de complicação para saber de quem realmente é. Mas atualmente, se não me engano, está no domínio da Inglaterra. É, se eu estiver errada, eu corrijo já já. E ocupação. A ocupação é quando há um território sem dono, ou seja, aquele território de terra nullius, res nullius, que é sem dono. E aí um estado vai se apropriar porque não tem dono. Então esse seria um modo de ocupação. Os dois que eu dei são definições de territórios que podem ser adquiridos, né? Podem ser ocupados, conquistados, enfim. E nessa ocupação seria um estado se apropriando de um território sem dono. Ou, por exemplo, o Brasil. É considerado terra nullius, terra de ninguém. E mesmo temos os indígenas aqui. Nós vamos agora para a cessão. Cessão é quando um território é cedido por um estado para outro. E pode ser de forma gratuita ou onerosa. E o exemplo da onerosa seria a Louisiana, que a França vendeu para os Estados Unidos. Boa parte dos territórios dos Estados Unidos foram comprados. Então ele já conseguiu adquirir todo aquele território dos 50 estados e, enfim, por meio de compra de território. Porque senão ele seria só uma tripinha assim naquelas 13 colônias. Mas também teve, né? Enfim, não vamos entrar no caso agora. Nós temos o estado do Congo, que seria um exemplo de cessão gratuita. E o que foi que o estado do Congo aconteceu? O estado do Congo incorporou-se voluntariamente à Bélgica em 1907. Na questão de conquista e anexação, são modos condenados pelo direito internacional público moderno, porque são resultados de uma guerra, que seria quando você está lá e conquista o território, que foi o que aconteceu por vários anos. Tipo, Napoleão conquistou vários territórios e colocou sob o domínio da França. Alexandre o Grande, enfim, são vários exemplos. E aí eu coloquei o um exemplo aqui que seria a Guerra do Golfo, quando o Kuwait se torna província iraquiana em 1990, que é um exemplo mais moderno. E é isso. E o último seria a decisão política de uma organização internacional. Seria que uma organização internacional, como por exemplo a ONU, atribuiu o território a um Estado. E um exemplo disso seria a partilha da Palestina, que eu tenho muitas críticas a esse. Sempre acabo voltando, né, para essa questão da Palestina,
Mas eu tenho muitas críticas a essa atitude da ONU, que não vem ao caso agora, mas sim. Então, esses são os modelos de aquisição e perda. Obrigada. Se vocês tiverem dúvida, podem mandar por e-mail ou WhatsApp, que vocês têm no WhatsApp. Eu vou deixar uma atividadezinha de formulário para vocês preencherem, só para fixação mesmo, não vale ponto nem nada. E a referência que eu usei foi o livro de Mazzuoli do Curso de Direito Internacional Público, a edição mais atualizada.